O número, quando somado com sua terça parte e com sua metade, resulta no próprio número somado de 5. Então, esse número é igual a. E aí, galera, vamos para cá para nossa resolução? Aqui, ó, um número, eu vou chamar esse número de x. Tudo bem, galera? Quando somado com sua terça parte, ou seja, somado, galera, aqui, ó, com sua terça parte, que eu vou dizer que é x sobre 3, né, galera? Terça parte. E com sua metade, a sua metade é o quê, ó? X sobre 2 mais x sobre 2. Resulta em quanto? E resulta no próprio número. E qual é o próprio número, galera? O próprio número é x. Beleza? Somado aqui de 5, ou seja, mais 5. Então, esse número é igual a. Galera, já montamos aqui, né? De cara, a gente pode dizer o seguinte, ó, já posso cortar esse x aqui com esse x, não podemos? Está em lados diferentes, né, pessoal? Nós estamos aqui numa equação, né? Nós temos igualdade aqui, é como se fosse uma balança. Se eu tirar x quilo de alguma coisa aqui, eu posso tirar x quilo daqui, desse lado aqui, né? Para a balança continuar equilibrada. Beleza? Então nós vamos continuar aqui dessa forma. Nós vamos ter aqui, ó, x sobre 3 mais x sobre 2. Isso aqui vai ser igual a 5. Agora nós estamos desta forma aqui. Pessoal, nós temos que tirar agora o MMC de 3 e 2. Observe o seguinte: 3 e 2 são dois números primos. Então o MMC aqui, ó, de 3 de 2 vai ser igual a quanto? O produto deles, que são dois números primos, vai ser igual aqui, ó. 3 vezes 2 igual a 6. Beleza? Agora o que nós vamos fazer, ó, 6 dividido por 3 dá 2. Vezes x dá 2x aqui. Mais 3, 6 dividido por 2 dá 3. Vezes x dá 3x. Isso aqui é igual a quanto? 6 dividido por 1, né? Nós temos 1 aqui, dá 6. 6 vezes 5 dá 30. Então isso aqui é igual a 30. Portanto, nós temos aqui agora, galera, ó. 2x mais 3x é igual a 5x. Isso aqui é igual a exatamente aqui 30. Logo, o nosso x vai ser igual a quanto? Passar o 5 dividindo, né? Ou, né, dividir aqui os dois lados, vai ficar assim, ó, 30 sobre 5. Então, o nosso x aqui vai ser igual a 6. Tudo bem, pessoal? Letra C aqui, ó. Não se esqueça de inscrever no nosso canal, ativar o sino de notificação, pessoal, ó. Muito obrigado e até a próxima.